Olá pessoal, vou mostrar aqui a vocês aqui um detalhe sobre o eixo do ventilador. Quando está realmente necessário ser feito a substituição desse eixo, ou quando, ou vamos dizer assim, quando não é preciso ainda. Você vê ó, que esse daqui sofreu danos aqui, tá vendo? Tá preto, escurecido, e aqui. Só que aqui existe dois tipos de danos que ocorrem, que um é reversível e o outro é irreversível, ou seja, um é recuperável e o outro é não. Um deles, o que é irreversível, ou seja, não tem como você tentar solucionar, é quando há arranhões nesse eixo, a ponto de você correr a unha que nem eu estou fazendo aqui, ó. Eu estou com a ponta de minha unha. Se você não usa, eu costumo usar a unha um pouco grande para ter umas certas, vamos dizer, agilidade em alguns serviços. Então com a ponta da unha eu consigo raspar aqui no eixo e não consigo perceber que tem nada enganchando. Eu viro ele aqui no outro lado do mesmo jeito. Tá vendo? Eu corro a minha unha aqui, ó. Até no vídeo. Deixa eu ver se eu aproximo um pouquinho mais aqui. Dá para perceber que não tem arranhão, que minha unha engancha. Tá vendo, ó? Vai e vem tranquilamente. No outro lado eu faço o mesmo processo. De um lado ao outro, não percebo minha unha enganchar. Ou seja, esse eixo ainda tá bom. Tá vendo? Por mais que ele escureceu, tirou um pouco aqui do cromo dele, tá vendo? Mas esse eixo ainda tá reutilizável. Eu vou mostrar a vocês o que é que eu faço aqui. Eu não vou mostrar o processo de fazer, é coisa simples. Mas que esse ainda é reutilizável. Quando você pega um que você corre o dedo como se fosse uma rosca dessa, ó. Você tenta passar a unha aqui e percebe que está enganchando. Não vai, claro que não vai estar profundo desse jeito. Mas você passa, você percebe que sua unha tem pontos que está enganchando. Depende-se da profundidade que foi. Ao invés de estar ainda superficial, dá para você ainda dar uma... Eu passo lixa aqui. Eu passo dois tipos de lixa. Eu passo mais ou menos uma lixa número 400. Inicialmente, não é para raspar muito esse eixo. É só para dar uma tirada mais rápida nesses arranhão que pode ter. E uma lixa 1200 para finalizar. Ou seja, dá tipo um polimento, vai ficar lisinho que nessa parte aqui. No caso desse, eu não passo a lixa 400. É apenas a lixa 1200. Ou seja, é só para polir, tirar esse escurecimento que teve no eixo. Algum início de arranhão, alguma coisa, já deixar lisinho, lisinho. Quando realmente tem arranhões que passa que está profundo, você passa aqui, ó. Então aí é o caso já de, para não arriscar tentar fazer isso aqui, eu já fiz e dura um bom tempo. Não sei nem mencionar para vocês. Vai depender do acabamento que deu aqui e do tanto de aprofundamento que houve, a ponto de você lixar aqui e não tirar a bitola, ou seja, a espessura desse eixo, para que a bucha não fique com folga. A bucha ficou bem encaixadinha, tá lisinho. Existe lubrificação para refrigeração dessas buchas. Então não tem preocupação com isso aqui. Eu vou fazer um conteúdozinho em breve falando sobre a lubrificação dessas buchas. Eu acredito que muitos nem sabem disso, entendem de um modo diferente. Mas em breve eu faço um conteúdo explicando o porquê da lubrificação ali. Para que é aquilo, para que serve. Então esse aqui eu vou fazer o processozinho de tirar isso aqui, ó. Você vê que tá bem escuro. O canto onde as buchas correu, mas não tem arranhões ainda. Esse daqui estava totalmente travado, você tinha bastante força para fazer aqui para tentar girar esse eixo. Então veio na situação que eu acreditei que nem prestasse mais o eixo, mas na verdade faltou lubrificação, aqueceu as buchas, criou uma espécie de cera, alguma coisa aqui que fica colando essas buchas. Problema de lubrificação do próprio fabricante, que vem com lubrificação péssima. Então vou fazer aqui e mostrar a vocês. Continuando aqui, pessoal, já fiz o polimento no eixo. Não quis deixar 100% para vocês não acharem nem que eu tivesse até, vamos dizer assim, não, ele trocou o eixo, isso aí não é mais o mesmo eixo. Vou mostrar aqui. Ó, esse ladinho aqui eu não tirei 100%. Eu dei o polimento que eu mencionei a vocês, está bem brilhoso. Ó, mas você vê que ainda está o jeitinho daquele escurecimento que tinha. Só que, como eu falei, é só o jeito, aí não perturba mais nada a questão dessa bucha. Então aqui já tem uma bucha nova. Às vezes essa bucha nova
vem com alguma imperfeiçãozinha internamente nela, eu prefiro passar uma lixazinha nela também, viu? Eu já tenho um ferrinho que nem fosse um eixozinho desse com a lixa cobrindo ele. Dou uma passadazinha para que não tenha alguma coisa dessa bucha que venha causar arranhão nesse eixo. Ou seja, a gente tem que correr liso o máximo possível no outro, porque isso trabalha seco. A lubrificação, eu vou mencionar uma coisa rápida, não precisa criar um conteúdo só desse. Eu vou mencionar o que eu disse a vocês que ia criar sobre a bucha. A lubrificação que existe não é para lubrificar essa bucha e nem é para lubrificar esse eixo. Isso aqui trabalha seco um com o outro, sem nenhum tipo de lubrificação. A lubrificação que existe ali nas aranhas, junto com aquele material que é para absorver óleo ali, um óleo que suporta temperatura, a lubrificação que existe ali é para refrigeração dessa bucha. Não é para lubrificação, é para refrigeração. Ou seja, para que exista troca de calor entre essa bucha e a própria carcaça do motor, que é aquela tampa de alumínio. Então o que faz aquilo ali é o que? O atrito entre esse eixo aqui, ó. Você vê que ele tá bem justo, ó. Não tem folga alguma, ó. Vendo? Tá bem justinho. Quando ela tá com folga aqui, você coloca aqui que eu coloquei, ela já cai, ó. Tá vendo? Então você vê que tá bem justozinho o cantozinho onde essa bucha vai trabalhar, que ela vai trabalhar aqui, ó. Ó, sem nenhum problema. A lubrificação é para que quando o atrito entre esse eixo girando aqui sobre essa bucha, o atrito certamente vai causar calor entre um dos dois. E para que não exista desgaste excessivo entre eles, a aranha vai estar cobrindo essa lateral com uma camada de algum material que tenha condições de absorver óleo. Eu uso algodão, óleo de motor ou óleo de carro, para que aquele óleo junto com aquela algodão, feltro, seja lá o que se utilize, tenha contato com essa parte de ferro e o calor que vinha estar gerando aqui está sendo transmitido tanto junto com o óleo quanto com a própria carcaça de alumínio do motor e refrigera esse negócio aqui, ó. Não é lubrificação para que trabalhe lubrificado aqui, ó. Isso aqui trabalha liso, tá vendo? Um no outro, ferro com ferro. Agora tem que ter deslize entre um e outro. Não pode ter alguma coisa, espécie de atrito, coisa desse tipo, na questão de tentar emperrar o funcionamento dele aqui. Então você, ó, esse outro lado não ficou limpinho, ó. Tá vendo? Eu dei mais uma polidazinha desse lado, ó. 1.200 a lixa, pessoal. Lixa d'água 1.200. Trabalha com ela seca, sem água. Só pra polir esse negócio aqui. Então aqui tá perfeito. Ó. Bucha tá lisa, lisazinha. Não tem folga alguma entre um e outro. A bucha é nova. O eixo eu vou deixar nessa condição aqui. Foi dado um polimentozinho nele com a lixa 1.200. Não usei outra lixa, apenas a 1.200. E troca as buchazinhas e bota nova. E a garantia é a mesma coisa. Eu prefiro usar um eixo desse aqui novo. Na verdade recondicionado do jeito que tá aqui, ó, do que colocar um eixo novo se não for um original. Ou seja, você compra eixo aí, eu acho que tá próximo de 15 reais um eixo nessa data de hoje, mas certamente não é melhor do que um desse daqui, ó. O aço dele, o material dele não é melhor do que o original que veio de fábrica. Por mais que a fábrica hoje em dia tá com sacanagem, mas ainda pelo menos eles tentam fazer pelo menos com a durabilidade. Eu acredito que melhor mesmo até você comprando na autorizada. Não é mais primeira linha de montagem, mas é a segunda. Então, pessoal, nós tá junto. Queria só passar esses detalhezinhos para vocês aí, ó. Ficou perfeitozinho aqui. Aqui vai trabalhar aqui sem sombra de dúvida. Falamos um pouquinho sobre a lubrificação, para que serve, para que deve se ter, não pode faltar. Espero que tenha esclarecido alguma dúvida de vocês e ajudado para quem não tinha nem dúvida, veio para quem está chegando aí no canal agora e buscando informação e não trabalha ainda na área e está tentando trabalhar, vamos dizer assim. Tenha auxiliado de alguma maneira, se inscreve no canal, curte, não deixa de deixar a curtida aí, que é importantíssimo para nós aí, viu, que cria conteúdo. Então, tamo junto aí.